sou Alexandre Massa, estava na Arte Rio 2012, onde tive a oportunidade de mostrar a minha instalação, que foi, fez parte da minha individual, da Luciana Caravello. Estamos aqui dentro dos meios da galeria. E eu quis tratar dessa obra, acho que em cada gota um arco-íris, que é justamente apenas com um feixe de luz em cima de água, criar essa nebulosa, simulando como se fosse planetas, galáxias. Então, de se tratar disso, que no mínimo detalhe pode existir um universo enorme. Então, preste atenção nos mínimos detalhes, né? Essa foi a minha intenção. Tentei simular um alinhamento planetário também, que fica na lente que corre em cima, que ela fica girando em cima desse núcleo. Para mim foi maravilhoso ter a oportunidade de mostrar numa feira teoricamente comercial, está com uma instalação institucional dentro dela. Foi uma oportunidade maravilhosa que a Luciana me deu. Então estou super feliz. Como eu sempre trabalhei com grande parte da minha trajetória com luz, eu gosto de da ilusão de ótica sem usar muita tecnologia. Na verdade, isso é uma obra totalmente nada tecnológico, não tem projeção, não tem nada. É apenas um feixe de luz com água, um objeto mágico que cria essa projeção. Eu gosto da ilusão de ótica, mas sem tecnologia. Muitas vezes eu acho que eu uso muita tecnologia, mas na verdade eu gosto da simplicidade dentro do pequeno detalhe criar esse espaço. Sair do objeto, né? Tratar mais do espaço, do objeto não ser o centro das atenções, é mais o que o objeto faz, cria no espaço.